Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Essa não é a nossa última aula, mas ela já vai ter um tom de despedida, porque ela já vai ser o encerramento do conteúdo. O importante é que com essa aula aqui, vocês já vão ter fundamentos para fazer o trabalho do quarto bimestre e a gente encerra os nossos trabalhos. Lá no começo do ano, eu falei para vocês que a gente ia estudar o surgimento do mundo moderno. Então, esse período da história chamado de Idade Moderna, a gente estudou os fundamentos dele, a importância dos estados nacionais modernos que vão se constituir durante esse período e o processo de invasão e colonização que vai, aos poucos, começar a formar a sociedade brasileira. A gente vai falar agora sobre as revoltas coloniais, que também são chamadas de revoltas nativistas. Eu não vou entrar para falar das revoltas uma por uma, porque vocês vão ter no trabalho a oportunidade de escolher uma dessas revoltas para estudá-las. O que eu quero explicar para vocês são algumas características gerais que todas essas revoltas vão ter. Bom, a primeira coisa é que a gente chama elas de revoltas coloniais ou de revoltas nativistas, porque elas não são revoltas nacionais. Ainda não existe a nação brasileira. Como eu indiquei para vocês, a gente só pode começar a falar numa nação brasileira já nos anos 1800, após a vinda da família real de Portugal para cá, fugindo da Revolução Francesa e do Napoleão, e mais ainda depois do processo de independência. Nesse período em que temos aqui uma colônia de Portugal, aonde o domínio sobre esse território ainda está sendo consolidado, e as populações que aqui estão, sejam elas indígenas, sejam elas pessoas escravizadas vindas da África, sejam elas aventureiros portugueses buscando a sorte por aqui, nenhuma delas tem essa identificação com o Brasil. Então a gente não pode falar em revoltas nacionais. Essa palavra nativistas vem de nativos. E aí é interessante que esses grupos que vão se revoltar, eles não têm a ideia de separar a colônia de Portugal. Nos últimos casos, que a gente vai ver com a Inconfidência Mineira ou com a Conjuração Baiana, eles têm a ideia de separar uma parte do território da colônia de acordo com o interesse deles. E assim, ninguém, com exceção da Conjuração Baiana, ninguém quer mexer com a escravidão, por exemplo. Algumas dessas revoltas, inclusive, são porque os colonos se sentem no direito de escravizar as populações indígenas ou querem melhorar o tráfico de pessoas africanas escravizadas. Então, essas revoltas elas acontecem por interesses localizados, geralmente de pequenos grupos que estão em uma parte da colônia, tá? Então, no trabalho, vocês vão ter a oportunidade de escolher alguma dessas revoltas nativistas mais tradicionais. Além delas serem limitadas no espaço dentro da colônia, além delas não terem um caráter nacional, muitas vezes elas foram revoltas que duraram pouco tempo e foram rapidamente abafadas pela metrópole, que era Portugal. E isso usando muita violência, principalmente nos últimos casos. Eu vou me permitir acrescentar, para que vocês possam estudar, dois outros movimentos que também são muito importantes, mas que normalmente os professores de história, os historiadores não identificam como revoltas nativistas. O primeiro, que é a Confederação dos Tamoios, porque ela acontece ainda lá nos anos 1500, quando Portugal está iniciando ainda o processo de colonização. Mas é uma revolta de indígenas, com apoio francês, contra Portugal e outros indígenas que apoiavam os interesses portugueses no momento. Outro grupo que eu vou colocar também
é o Quilombo dos Palmares. A gente já teve a oportunidade de estudar a questão dos quilombos e o Quilombo Mesquita, aqui próximo do DF, mas agora a gente vai ter a oportunidade para você, quem quiser, estudar o maior e mais importante quilombo que teve no Brasil, tá? Então, para recapitular então, as revoltas coloniais ou nativistas, elas vão acontecer no período da colônia. Elas vão ter um caráter localizado, ou seja, elas vão acontecer em uma parte da colônia. Elas geralmente vão durar pouco tempo e o interesse delas não era romper totalmente com o sistema. Na verdade, elas tinham interesses localizados de uma elite, de um grupo que queria modificar pequenas coisas no pacto colonial. Espero que vocês tenham achado interessante, pessoal. Até a próxima.